shooting! Pode me ajudar aqui? Mandou bem. Sabia que você ia entrar aí. O que é, BD? O invasor! Cansado de ficar esperando instruções da irmã. Temos que acabar com esse invasor. Thank you.
gente. Cal, você encontrou a tumba? Quase, eu tive um pequeno imprevisto. O Gris está muito estranho. Ele jura que viu alguém do lado de fora da Mantis. Datomir está afetando ele. Acho que ele é assim mesmo. Você está bem? Não tô vendo coisas, então... Sim. Tô saindo da aldeia dos Irmãos da Noite agora. Espero retomar o rumo logo. Parece que você está se virando bem. É. Eu e o BD damos conta. Estou vendo o movimento. Foi um ataque. Para de bloquear e lute. Nenhum sinal daquele ancião. Será que os Irmãos da Noite pegaram ele? Irmãos, um invasor! Irmã, se enfrenta, covarde! Você selou, seu destino! Deve ser essa tumba. Estimulante! Identifique-se!
vem! Mata o invasor! Sua derrota é garantida! BD! Precisa saber, é ou não é? Vamos ver o que você achou. Me ajuda, BD!
Precisávamos. O que você tem aí? Quer dar uma olhada? Ah, tinha alguma coisa aí dentro. Falei pra você como isso é legal, porque você é demais. Dá uma olhada. Ah, você achou alguma coisa? Meu amigo, chegamos à tumba de Kujet em busca de um astro. O que quer que fosse, já passou. Sim, sempre. Ah, que bom. Você tá indo treinar? Sempre. Certo, então. A gente se vê depois. Até. Soube que vamos receber novas ordens logo. Finalmente. Tô pronto pra ir embora desse lixão. Você tá atrasado. Mestre Tapau? Padawan. Está na hora da lição. Sim, mestre. Venha até aqui. Não me faça esperar. Bom. Certo e fracasso, vida e morte, luz e treva.
Depressa, Cal. Vamos andando, Padawan. Comandante. Foco! Se estivesse concentrado, você teria antecipado essa distração. Melhor, Padawan. Venha. Vamos começar com a preparação física. Mas antes, temos ordens. Braca está seguro. Seguimos para Maguito em Isso. breve. Você deve... Execute. Mestre, está tudo bem? Algo está errado. Não, não! O que aconteceu? Por que o comandante ia... Padawan, está acontecendo algo terrível. Os clones nos traíram. Não há respostas para suas perguntas. Ainda não. Temos que sair desta nave. Rápido. Vá até as cápsulas. Use a sala de manutenção. Treinamos para isso. Você se lembra? Sim, mestre. Mas e você? Vou criar uma distração e te encontrar. Se eu não estiver lá quando chegar, parta sem mim. Eu encontrarei você em Braca. Você entendeu? Sim, mestre. Estão vindo. Vou fechar as portas, mas se cruzarem o seu caminho, você não pode hesitar. Vá. E que a força esteja com você. Vá! Vá! Ali, atira pra matar! Não, para! Paul, estou fugindo. Precisaremos de reforços. Tenho que dar um jeito de passar. Isso é loucura. O que está acontecendo? Vocês conseguem ver o Jedi? Nenhum sinal do pequenino. Procurem em todo canto. Ele não foi longe. Sem ar de novo. Espera, que barulho é esse? Tenha posição. Vou vasculhar a área. Relatando baixas. Tapaul eliminou vários esquadrões. Atirem quando virem. Entendido. Eu não entendi. O que foi que mudou? O que foi isso? Tem alguém na sala de manutenção. Devo estar perto da turma plataforma.
Acho que não falta muito agora. Andando. Elimina ele, depois eu vou atrás. Padawan, seu sabre de luz. Desculpa, mestre. Continue subindo, te encontro lá na frente. A explosão vai encobrir a nossa fuga. Essa guerra não acabou, meu Padawan. Fique firme. Aguarde o sinal do conselho. Lembre-se. Confie apenas na força. Sim, mestre. Está na hora do treinamento.
Você tentou morrer, Padawan. Uma exibição fraca. Sim. Meu sangue está em suas mãos, aprendiz. Você é um fracasso. Um covarde. Um traidor. Você jamais será um Jedi. Não! Tá quebrado. O cristal quebrou. Inútil. BD. Valeu. Vamos só dar o fora daqui. Não posso explicar, BD. Não sei nem se eu entendo. Seus planos não deram certo? Não pode dizer que não avisei. Me deixe em paz. Te deixar? Em paz? Perdido? E indefeso neste lugar perigoso? Nunca. Tá bom, eu já cansei. Fala, quem é você? Taron Malikus. Ei, Jedi. Como você? Temos muito em comum. Eu duvido. Hã? Nós sobrevivemos ao expurgo. Minhas tropas me traíram. Eu fui forçado a eliminá-los e escapar para esse lugar desolado. A escuridão daqui quase me levou. Mas eu a dominei. É você que os Irmãos da Noite seguem. Sim. Mas esses selvagens só entendem agressão. E como nós sabemos, a força é uma aliada muito poderosa. Não, você usou a força para então tomar o poder. Isso é exatamente ao que os Jedi se opõem. Esses são tempos sombrios. Eles vão nos consumir se não ficarmos lado a lado. Eu não quero sua ajuda. Esse sabre quebrado conta outra história. Você viu algo lá dentro, não viu? Algo terrível. Há muitos lugares como esse em Datomir. Junte-se à minha família. Eu posso te ensinar a controlar o poder. Junte-se à minha família. Eu posso te ajudar a controlar o poder. Sou a familiar, Malikus. Irmã Meren, você ultrapassou os limites. Por anos, você disse que os Jedi orquestraram o massacre que levou minhas irmãs. Mas aqui temos um. E você deseja apenas trazê-lo para sua família. Eu mandei que lidasse com ele. Claramente te falta poder, bruxa. Poder? Você é insano, Malikus. Datomir arruinou você. E minha lealdade equivocada permitiu que comprometesse os Irmãos da Noite. Ao contrário dos Jedi, as Irmãs da Noite de Datomir não enganam os seus. A nossa ligação é eterna. Suas irmãs estão mortas? Sim. Suas sepulturas estão em toda parte. É hora de ir. Show. Sou a rainha dele.
Teloriorinei. Criança tola. Esse poder está além do seu controle. Vocês vão aprender. Se enfrentar uma irmã da noite de Tatomir, enfrentará a todas. Fala pro Gris preparar a Mantis. O que houve? Uma irmã da noite reviveu os mortos. Eles estão atrás de mim. Opa, opa, você tá trazendo eles pra cá? Capitão, preparar decolagem. Daqui! O que você fez, moleque? Tem um monte de bruxa morta subindo na minha nave! Vai logo! O que aconteceu? Encontrou a tumba? O sabre de luz do seu mestre. Eu vi. O mestre da pau, eu vi o dia que ele morreu, eu vi o que eu fiz. Cal... Agora tá destruído. Eu não pude salvar ele. Cal, você era uma criança. Não. Não, eu podia ter ajudado se eu tivesse sido mais forte, mais corajoso e tivesse ouvido ele. Eu podia ter ajudado. Eu sei disso. Cal, tá na hora de te contar tudo o que aconteceu comigo quando eu escapei do Império. Trouxeram a Trilla pra sala. E quando eu vi os olhos dela, eles me mostraram o que eu causei. Ela era uma inquisidora. E algo em mim explodiu. E eu perdi todo o controle. E eu toquei o lado sombrio. E eu matei todos eles. Até o último deles. Menos ela. E por anos, eu não consegui me perdoar. Eu tava acabada. Porque eu tinha essa raiva. E eu tentei reprimir, mas não tinha como me esconder de mim mesma. E tudo o que eu queria era morrer. Mas aí eu fiquei sabendo do Holocron. De que pode haver um futuro, uma centelha de esperança de que nós podemos continuar. Levanta. Eu não posso mudar o que eu fiz e você não pode mudar o que aconteceu com o seu mestre. Isso é passado. Mas Cal, você tem que decidir seguir em frente. Como? Você vai começar com isso. Você vai construir um novo sabre.
Cal. Você vai ser testado. Eu sei. Mas estou pronto. Não digo só aqui. Todo Jedi encara o lado sombrio. E é muito fácil falhar. Você ainda está lutando com o lado sombrio. Mesmo depois que cortou sua ligação com a Força. Nós sempre vamos lutar. Mas esse é o teste. É a escolha de continuar lutando que faz de nós o que somos. Acho que é minha hora de descobrir quem eu sou. Essa Roshir tá demais, Grace. Não é a árvore original ou nada assim, mas ela dá conta. Gostei do que fez com os galhos. Valeu, moleque. Isso é bem legal.